Fala aí pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Galera, tamo de volta em Call of Duty Modern Warfare. Rodando o jogo no PC. Placa de vídeo RTX 2080 Ti. Beleza? Vamos jogar aqui mais um multiplayer insano. Caramba, o vagabundo já tá ali escondido, ó. Bom, o processador é um i9-9900K, galera. Lembrando que estamos rodando o game em 4K, beleza? Que vagabundo, hein? Ah não, cara. Caraca, já morri duas vezes. Yeah. Radar pessoal inimigo nos ares. Mano, vante inimigo acima. Vagabundo aqui embaixo, cara. Yeah. Caramba, de onde veio esse tiro? Veio o cara lá no fundo. Caraca, 20-12 já, galera. Recarregando. Tomou. Granada lançada. Inimigo no beco de trás. O vagabundo já saiu daqui. Vamos lá. Que filha da mãe, cara. Olha isso. Cuidado. Yeah. Quase morri. Mano, cadê os caras, velho? Olha, tudo escondido, velho. Puta que pariu, cara. Vante inimigo acima. Lá.
Vagabundo aqui. Ah, cara, eu não acredito que eu não vi esse cara aí. Que droga, velho. Ataque de dispersão, inimigo iminente. Se cubram. Contato! Ah, o cara continua aqui no mesmo lugar, velho. Pessoal, inimigo nos ares. Lançando granada! Vou seguir. Boa. Comei, hein? O vagabundo tá lá ainda? Nossa, lindo! Inimigo nos ônibus. Outro vagabundo ali. Lindo! Recarregando! Granada lançada! Certo. Trocando. Caraca! Morre aí, filhão! Ixi, ainda me mataram ainda. Filha da mãe, cara. É brincadeira, né? Vamos lá. Inimigo na loja de tapete. Tinha que ter um cara escondido aí, né? Yeah. Yeah. Matamos, hein? Tomamos a liderança. Ah, cara. Ataque de dispersão ali de dentro. Menos de um minuto. Putz, cara, não acredito, o cara do meu lado. Inimigo do barbeiro. Vagabundo aqui, ó. Só vai tomar, beleza. Outro nego aqui, beleza. Tempo esgotado. Vamos indo. Uf.
Ganhamos, hein, galera. Yeah, beleza. 7-2 a 65, beleza. Tá, então, galera, obrigado aí a todo mundo. Mais um vídeo aqui pra vocês de Call of Duty Modern Warfare no PC, galera. Um abraço.